Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, vamos tomar um café da manhã. Não é reforçado, mas é uma tapioquinha com queijo, né? Acaba inchado de tanto dormir. Nove e meia, acho que ele tá dormindo ainda. Não. 8h30. Hoje é domingo. Talvez não vai ter como a gente continuar gravando o vídeo, né? Nike. Vamos gravar pra ver. Chovei, tá chovendo. Espera a chuva passar para nós ir lá embaixo comprar uma carne. Não fazer o almoço. Pessoal, aqui ó, essa torradinha aqui, tem gente que diz, tem uma pessoa que falou que nunca tinha visto geleia de pimenta, né? Mas tem, pessoal, geleia de pimenta. A gente faz com todas as coisas que a gente quiser. Faz com manga, faz com mamão, faz com abacaxi, faz com maçã, faz com cereja, morango, amora. Porque aqui não tem amora, mas amora é a mais gostosa que tem. Pode comer com bolacha também de sal, viu? É uma delícia com bolacha. Vou aproveitar que a chuva passou. Vou descer lá embaixo para comprar uma carne. Viu? Daqui a pouco nós volta. Pessoal do céu, hoje o nosso almoço vai ser uma vaca atolada. Comprei uma mandioquinha para nós fazer, né? Vamos fazer uma vaquinha atoladinha. Ó, comprei folhão com uma grandona assim. Ó. Só essa aqui, né? Porque não. Não precisa comprar muito. Jamile, vai dar bom dia para os nossos inscritos. Comprei uma cartela de ovo. Nunca mais tinha comprado ovo aqui para casa. E comprei um pedacinho de costelinha. Vamos fazer nossa vaca atolada. Nossa receita. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco a gente volta. Thank you.
Essa carne aqui, ela deu 30 reais ela deu. Deixa eu ver, R$28,99. R$29 ela deu, ó. Costelinha. Vou passar, né, pessoal? Vou fazer uma vaquinha atolada. Nada de assado. Sal, dona Jamile, hoje amanheceu gripada. Gripada. Eu não sei se nem se na hora do almoço ela vai estar disposta. Mas, ô, mano, tão linda passar, ó. Já tá top passar. Já tá top passar. Fazendo essa vaca atolada, né, pessoal? Que é mais top. Então, vou ganhar uma bacia. Vou colocar ela aqui dentro. Passar um limão. Passar um limãozinho. Agora os temperinhos que eu tenho, né, que você já conhece. Os temperinhos que você já conhece. Vou colocar o alho para dourar. Eu acho que já é quase 11 horas já. Botar um pouquinho de açafrão, um pouquinho de corante. Vai ficar bem bonita. Vai ficar bem bonita essa vaca atolada. Vou colocar também pimenta calabresa. Vou colocar um pouquinho do Edu Guedes. Vou colocar um pouquinho de páprica picante. Tudo a gosto, viu, pessoal? Temperinho desse daqui, ó. Ana Maria, não precisa também estar mostrando a marca, porque não estão patrocinando nós por enquanto, né? Agora eu vou colocar o alho aqui para dourar. Eita, já virou. Tá aqui só, ó.
cebolinha. Cebola de cabeça. Não precisa cortar fininho demais, não. Pode cortar assim, meio grosseira mesmo. Precisa ser. Não precisa deixar queimar o alho tanto assim, não, viu, pessoal? Cuidado aqui. Cuidado com o seu corpo. Aí, ó. Vamos botar o cheiro. Vamos botar o cheiro dele depois. Bora botar o corante. Pra ficar assim uma cozinha bem bonitinha, sabe? Aí o sal. Vamos deixar ela pegar aqui o gosto, né? Pegar o tempero. Pegar o temperinho. Vamos descascar a mandioca e vamos cortar os pedacinhos, né? Quando ela estiver bem cozinhadinha, assim, meia cozinhada, a gente vai botar a mandioca dentro. Agora vamos ver aqui. Vamos cortar a mandioca. Aí a gente corta assim, ó. Aí eu vou colocar toda essa mandioca. Aí de noite a gente faz uma sopa, né? Faz um, não sei, um, se sobrar, né? Porque como só eu e a Jamile não tá comendo muito, porque a coitada tá limpada. Fiz um chá de alho pra ela, viu, pessoal? Ela fez um chá de alho pra ela tomar. E ela já tomou hoje à noite, né? Aí. Eu vou lavar essas louças aqui. Enquanto a carne cozinha ali. Fazer um macarrãozinho também pra ir pra ficar melhor, né? Pra nós. Mas nunca fiz um macarrão aqui em casa. E eu gosto de macarrão. Aí. Agora vamos juntar esses bichos aqui, né? Tá longe não, né, menino? Tá bom essa distância, né? Nossa vaca colada. Tomate cortado bem fininho, ó. Não fiz feijão. Até que tem feijão aí, só não tem pra esquentar. Não joga pra lá o macarrão, não. Joga o macarrão pra cá. Ai, Jesus. Eita, minha filha. Gripou. Eu tô achando meu macarrãozinho, eu nunca mais tinha feito. Tá cheirosa. Tá cheirosa? Uma pimentinha. Uma cebolinha na conserva.
Credo. Credo o quê, minha filha? Quer uma? Quer um alho? Tá bom, mãe? Vai, homem, bora lá, vai desse lado. O homem do Mega Cap fica ali gritando ali. Tá gritando, já vou embora, já vou embora, precisa comprar o Mega Cap, já comprei já. Quer pepino não? Toma, papi. Comidinha simplesinha, pessoal, mas é muito gostosa, né? Não tá gostosa, menina? Tá muito gostosa, né? Aí, pessoal, de noite, sobrar, ó, a gente pega. Tu botou carinha, meu filho? A gente pega e faz uma sopinha. E torna e grava um vídeo comendo a sopa. Tá com sono? Como vai dormir, filha? Dormiu a tarde todinha ontem. Eu era 4 horas. Já foi dormir 4 horas, acordou hoje 10 horas. Foi 10 horas? 11. 11 horas. Manda aqui a pergunta. Hã? Mandioquinha. Mandioquinha com chutinha, né, Lili? Gostosa. Vamos comer com meu coisito, né? Uhum. E eu comprei só um pedacinho e cozinhei toda. Na roça, na hora de manhã cedo, a primeira coisa que eu fazer, ela tá com a panela de mandioca no fogo, né, Jamila? Dá 10 horas de manhã, nenhuma. Eu dava pra fazer a panela de mandioca, dava meio-dia antes de comer, até meio-dia. Eu acho bom também fazer o bolo, uma neta lá, mas enquanto não der um jeito no fogão pra mim. Tá assistindo febre não, né, filha? Esse bambu não vai ficar bem fritinho. O murcho. Cebola? Uhum. Num bife, né, Felipe? Uhum. Essa bola bem fritinha, pra já ver como que isso é, como, né? O menino gosta cheio, assim, ó. Bicho. Eu só tô vomitando.
Mandioquinha chutinha, ó. Já dá gosto nisso mesmo. Ela cozinhou e ficou aquele mingau mesmo. Ela cozinhou e ficou bem chutinha. Tem mais nome aqui? Vou pensar quando eu estou gritando. Mas quando volta, eu já era amarrado. Vou comer uma coquinha. Não posso? Mas eu fico bem aqui. Você está gripado aí, meu irmão, você vai piorar. Né? É. Já vai ficar boa, aí a gente compra um copo para você tomar. Bem geladinho. Tá vendo água gelada? De madrugada tá com água com leite, tá vendo? De madrugada? O pessoal vai dar cor, né? Mulher, ainda bem que não foi, tinha sido, tu ia ficar gripada, hein? Bebendo coisa gelada lá. Tu mandou mensagem pra ele. Podia ter ido no contato, só. Muito caro pra ir pra lá. Vai ser igual ao teu pai. Teu pai tinha a moto, não trazia a gente aqui na rua pra vender o cheiro verde. Coelho lá pra gente aqui. Pessoal, bom.
Tá tendo música. Eu acho que esse vídeo não vai dar certo, não. Mas vamos pegar a mão de Jesus para fazer a obra, né? Quando o contato dele dá certo, se não der, não deixa, não grava outra. Tá até ainda agora sem música. Então vai uma comidinha assim pra família de vocês, que elas vão adorar, viu? Comidinha assim, simplesinha. É tudo de bom. Olha o tanto. Mas eu não tenho nem a metade. Aí na janta, tira só uma parte dela, faz uma sopa e a outra guarda. Pra nós comer outro dia. O arrozinho também foi hoje que eu fiz. Arrozinho novo. Então, pessoal, quero agradecer vocês de coração. Um beijo para cada um de vocês, tá bom? Gratidão a todos vocês, a Deus, a vocês, todos meus inscritos. Que se inscreve, compartilha, né? Tá chegando mais gente, né? Toma aí, arruma aí os 15 mil. Vamos passar esses 15 mil, né, pessoal? Enganchou nos 15, nos 14. Mas é isso, né, pessoal? Um beijo pra vocês. E até no próximo vídeo, tá bom?